Fala pessoal, Raquel da Educação Canina. Tô aqui hoje pra gente fazer mais um episódio de Pergunta do Dia, dessa vez com a participação especial da Bela, que vocês vão ver aí do outro lado da tela, tá? Porque eu coloquei a Bela nesse vídeo, eu vou colocar em alguns para vocês entenderem um pouquinho mais sobre o uso da caixa de transporte. Tem algumas dúvidas de algumas pessoas em relação a isso, e eu acho importante a gente elucidar um pouco por que isso é importante e por que quando a gente não trabalha a caixa de transporte, a gente acaba criando outros problemas na vida com os cães, tá? Então eu vou ler a pergunta aqui para vocês verem do que eu tô falando aqui, tá? A pergunta veio da Lorena. A Lorena disse: ótimo vídeo, eu tenho um Shih Tzu de 3 meses, tentei colocá-lo para dormir na caixa de transporte, mas ele chorou muito e incomodou os vizinhos. Até agora ele fica restrito na cozinha com o portão. Mas na hora de dormir, ele late muito e não dorme. O problema é que eu moro em apartamento e os latidos noturnos são proibidos. Não sei o que fazer, não quero que ele durma no meu quarto. Vamos lá, gente. Para vocês entenderem um pouquinho mais como esse processo funciona, tá? Para vocês que estão com filhote, principalmente nessa fase de 3 meses ou no início da vida com filhote, que eu recomendo que seja nessa fase, tá? O grande desafio de vocês, para muitos de vocês, é esse, tá? Adaptar o cachorro na caixa de transporte. É extremamente importante que isso aconteça. Por quê? Eu acho que o exemplo da Lorena é legal para vocês pelo seguinte: a Lorena tentou a caixa de transporte, o cachorro chorou e reclamou. O que é que ela fez? Ela tirou ele da caixa e colocou no portãozinho atrás da cozinha. O que que aconteceu lá? Exatamente a mesma coisa, tá? A única diferença é: na cozinha ele tem mais espaço para se movimentar, ele tem mais espaço para pôr para fora essa frustração. Ele pode fazer xixi e cocô no lugar errado, ele pode derrubar o pote de água, ele pode morder os móveis, ele pode fazer muito mais coisa, porque fisicamente ele tem mais espaço para se manter nesse estado de mental, de mais agitação, tá? Muita gente tem dificuldade no início da adaptação do filhote da caixa. Por isso que eu digo que a caixa de transporte não é uma ferramenta para ser usada só à noite, tá? Ela tem que ser usada ao longo do dia, em períodos diferentes, principalmente nessa fase. E eu acho que a maioria dos cães que tem tanta dificuldade com a adaptação na caixa, normalmente são cães de pessoas que têm um problema com essa ideia de restrição de espaço. Vocês não sabem como os cachorros apreciam esse momento, como vocês estão vendo aí, a Bela tá na caixa. A Bela tá aqui em casa há exatos 17 dias. E ela nunca tinha usado a caixa de transporte antes. Ela tem 3 anos e 2 meses. Ela dorme na caixa de transporte aqui desde que ela chegou. E ela não só dorme à noite na caixa, ela tem períodos ao longo do dia onde ela está também na caixa de transporte. Isso precisa acontecer. E quanto antes vocês entenderem isso, melhor. Principalmente na fase de filhote. Quanto mais cedo você começar, melhor. Ah, Raquel, mas no caso da Lorena, o cachorro chorou e reclamou. Essa é a hora de você ir lá e corrigir. Se você simplesmente tira o cachorro da caixa e deixa ele livre, você deu o que ele quis. Não só você deu o que ele quis, mas você mostrou para ele que é assim que ele sai da caixa de transporte. Quanto mais rápido ele grita, quanto mais alto ele gritar e quanto mais alto ele berrar, mais cedo ele sai da caixa. E ele não vai fazer isso só na caixa. Ele vai fazer isso quando você apresentar qualquer restrição de espaço para ele. Seja um quarto separado, seja um portão atrás da cozinha, a lavanderia, a área de serviço, seja o que for. Tá? Então não tem como você fugir de corrigir o cachorro nessa hora. Como corrigir um filhote de 3 meses? Você pode ir até a caixa de transporte, bater do lado da caixa e dizer não. Você pode jogar o bonker na porta da caixa e dizer não. Tem formas diferentes de fazer isso, mas você tem que fazer. O que aconteceu com a Lorena é o que acontece com muita gente. Por que a gente não corrige? E eu entendo totalmente a situação de apartamento, eu também moro em apartamento. E aqui os cachorros não podem latir à noite, nem durante o dia. Então, absolutamente se faz necessário saber corrigir o cachorro, tá? Por que que a Bela está quieta na caixa de transporte? Primeiro, ela gosta da caixa de transporte. Então foi um problema adaptar ela. E absolutamente ela é cachorra adulta, eu tô treinando ela no colar. E se ela souber, se ela me der trabalho na caixa, eu poderia corrigir ela no colar. Não tá de colar agora, tá? Mas o que que eu treino com todos os cachorros? Eu treino o comando deita. Eu faço esse comando deita dentro da caixa mesmo, com a porta da caixa aberta, para que quando eu feche a porta da caixa, isso fique mais fácil para o cachorro, tá? Quem tem um filhote de 3 meses que ainda não começou um trabalho com equipamento de treinamento específico, o Bonker vai ser seu melhor amigo. Se você quiser saber mais sobre o Bonker, é Bonker. Entra no meu site, educaçãocanina.org, vocês vão saber o que é o Bonker. Nada mais é do que uma toalha de algodão enrolada, com 3 elásticozinhos de cabelo no meio, que você pode dizer não, jogar na direção da caixa, tá? Com vontade, eu faço isso inúmeras vezes nos cursos aqui, ao vivo. Vocês podem ver o playlist dos cursos, vocês vão ver isso. E funciona muito bem para muitos cachorros, principalmente na cidade, tá? Se você deixar o ciclo correr desse jeito, você sempre vai ter um problema, não só na hora de restringir o espaço do cachorro, mas na hora de você sair de casa também. Porque lembre,
todo mundo quer fugir da ideia de restringir o espaço do cachorro, mas tem uma coisa que todo mundo tem em comum em algum momento: a gente sai de casa sem o cachorro. E agora? Esses são os casos onde as pessoas ficam reféns do cachorro, não conseguem mais sair de casa, não conseguem se afastar, muitas vezes não conseguem tomar banho, não conseguem fazer nada, porque a qualquer momento que você está ausente, o cachorro faz um escândalo. Você só resolve isso aprendendo a corrigir, tá? Na fase de filhote, existe esse truquezinho, porque eles são um pouco menores, mas o bonker funciona muito bem. E mais do que isso, não usem a caixa só à noite. A caixa não é só para noite, ela é para todos os momentos onde o cão não pode ser supervisionado. E se a gente pensar na primeira fase da vida do cachorro, seu cachorro vai estar fora da caixa quando ele de fato tiver a sua atenção não dividida e estiver fazendo uma sessão de treinamento com você. Então estejam em paz com a ideia de que o cachorro vai passar muito tempo na caixa em blocos separados. 2 horinhas, ele sai da caixa, ele sai, faz uma sessão de treino, come, bebe água, estica as pernas, ele volta para a caixa, e assim é o dia do cachorro. Assim é o dia de um cachorro de treinamento. Como tudo na vida, o cachorro se acostuma com o que ele tem todo dia. Se a caixa de transporte faz parte da vida dele, ela não vai só fazer parte da vida dele à noite, ela vai fazer parte da vida dele em inúmeras situações ao longo do dia, ele vai passar a não ter problema mais com a caixa. Se você souber corrigir no primeiro momento que o cachorro começar a fazer um xilique, tá? Pra quem tá nessa turminha aí dos cães de 3 meses, 2 meses, 3 meses até 4, bonker, tá? Se você já tem um cachorro a partir de 4 ou 5 meses, absolutamente você pode entrar com um treinamento de cola eletrônico, bom, e você elimina isso com muito mais facilidade. Lembrando que quanto mais tempo você deixar o seu cachorro praticar isso, mais difícil vai ser. Então acho que o exemplo da Lorena é um exemplo legal, que o problema não é a caixa de transporte. O problema é a ideia da restrição, da ideia de que o cachorro esteja afastado de você num momento como esse. Se você achar que o problema é a caixa, você vai entender que o caso da Lorena é exatamente esse. O problema na caixa, o que ele grita na caixa, ele vai gritar na lavanderia, ele vai gritar na sala, ele vai gritar em qualquer outro lugar que você colocar. Ou seja, você precisa aprender a corrigir. E a caixa sempre vai ser o lugar mais seguro, principalmente para um filhote, tá? Filhote de 3 meses que passa a noite inteira na cozinha, pode ter certeza que você vai acordar de manhã sempre com uma surpresa. Ele pode roer seus móveis, ele pode derrubar uma fruteira, ele pode roer o pé da mesa da sua cozinha, roer a porta do seu armário, arrancar uma tomada da parede. As opções são inúmeras. Além de picotar tapete higiênico, picotar jornal, comer fezes, derrubar pote de água e por aí vai. Nada disso vai acontecer na caixa de transporte. Quanto mais cedo se adaptar seu cachorro na caixa, melhor. Mas as pessoas que têm dificuldade com essa adaptação são as pessoas que esperam que o cachorro faça isso por livre, espontânea vontade, e isso não vai acontecer. Alguns cães não vão ter problema com isso, outros vão. Os que vão ter, que vão mostrar objeção nessa primeira fase, precisam ser corrigidos. É simples. Se você faz isso e se você é consistente, o cachorro se adapta. E tem cães que vão dar mais trabalho, e para os cães que vão dar mais trabalho, talvez eles vão passar alguns dias onde eles vão sair da caixa, usar o banheiro, beber água, comer, fazer uma sessão de treino e voltar para a caixa. Então, se você fizer a conta, talvez eles passem boa parte do dia na caixa, com múltiplos intervalos. E se isso precisa acontecer, faça isso acontecer. Acredite, você vai precisar que o seu cachorro esteja ok com a caixa de transporte. Quanto antes, melhor. A situação da Lorena agora é uma situação que muitas pessoas estão, e eu conheço pessoas que estavam nessa situação, deixaram o cachorro mais livre, e hoje, 1 ano e meio depois, são prisioneiras do cachorro porque não podem sair de casa, porque se uma pessoa sai de casa, o cachorro faz um escândalo. Então você só transicionou a sua multa da noite para a multa do dia, e agora você não sai de casa porque o cachorro não deixa. Então não se deixem levar por essa armadilha. Sim, a caixa de transporte vai ser para a vida do cachorro, para a segurança dele. E sim, ele vai passar múltiplas horas do dia na caixa, não só do dia, mas à noite, com vários intervalos. É assim que funciona, tá? Se vocês querem criar um cachorro bem educado, se vocês querem ter um controle da situação, é assim que se faz. Se não, vocês jogam o dado e esperam pelo melhor. Que o cachorro vai tomar decisões que muitas vezes vai custar a liberdade de vocês, uma multa de condomínio e mais. Muitas outras coisas mais, tá? Então pensem sobre isso. Não é difícil adaptar um cachorro na caixa. A Bela tá aqui como exemplo disso. Ela só usa a caixa há 17 dias. E ela absolutamente não me dá problema, tá? Então, é possível? É. Todos os cachorros se adaptam, sim. Alguns cachorros precisam de mais correções, precisam que esse processo fique mais claro, precisam usar a caixa com mais frequência, precisam, mas todos se adaptam, tá bom? Joguem duro, não desistam da caixa de transporte, mesmo que você tenha que passar por um período mais difícil com o cachorro, mas se você atravessar esse período, tudo fica mais fácil, tá? A caixa de transporte talvez seja o primeiro grande desafio para muitos cães. E se você não souber fazer o seu cachorro passar por isso,
existe uma chance muito grande que o resto você não consiga fazer acontecer, tá bom? Mas é isso, gente, joguem duro. Se vocês tiverem dúvidas sobre a caixa, correção e assim vai, deixa aqui nos comentários desse vídeo, tá? Vai ser sempre um prazer ouvir de todos vocês. Um beijo grande, a gente se vê em breve no próximo vídeo.